Oi, gente, tudo bom? Ó, que legalzinho que eu fiz dessa vez. Fiz um caderninho. Esse caderninho aqui, o nome dele é Caderno Mágico. É moda agora, dos adolescentes aí, da juventude. Como eu mexo com extenso, resolvi aí juntar o útil ao agradável, que é pra fazer isso aqui. Então, antes da gente ir pro passo a passo, vou dar uma dica pra vocês de algo que eu fiz, tá? Depois que eu terminei de pintar tudo, que eu passei a tinta preta, que eu risquei, que ficou colorido, eu passei um verniz. Por quê? Porque eu assisti vários vídeos e eu não vi ninguém explicando o que deve fazer o apagamento, o acabamento. Quase eu não vi. Então, como eu mexo com artesanato, eu sei que se você colocar a tinta guache ou até mesmo a tinta para artesanato em cima do plástico, ele não vai fixar, porque precisa de um primer, precisa de um tratamento antes. Então, para quem mexe com artesanato, sabe disso. Então, o que que eu fiz? Depois que eu risquei, eu passei um verniz. Verniz spray, tá? Não verniz líquido, verniz spray. Por que eu passei o verniz spray? Porque é outra coisa também que ninguém explica. Você precisa passar o verniz porque, principalmente adolescente, a molecada, tem o hábito de sair da escola correndo debaixo de chuva. Então, se molhar, como a gente tem papel e produto à base de água, ele vai manchar, não adianta passar só o contact. Então, tem que passar um verniz que é para proteger essa pintura que você fez. Aí sim, depois que você passar o verniz, aí você vem com o contact e passa por cima novamente, que é para ele proteger, porque senão, se ele riscar, ele vai sair mesmo com verniz, por conta do que eu falei, a tinta não fixa em cima do plástico. Então você vem, você passa o verniz bonitinho, depois você vem com o contact, passa o contact também. Então precisa fazer isso. E outra dica que eu vou dar também, como a gente está mexendo com cola, pode ser que na hora que você colocar e tá pintando, né? Você também pinta o papel, na hora que você colocar o contact, ele faça umas bolhas, até mesmo na hora da tinta. Então o que que você pode fazer se fizer essas bolinhas? Você pode pegar com uma agulha onde está a bolha, você faz um furinho e passa a unha devagarzinho onde está o furo. E deixa no sol. Se você deixar no sol, como você já passou o verniz, ele vai fixar melhor. A superfície vai ficar mais plana. Aquela cola que está no papel, ela vai se dissolver, então ele fica mais liso. Aí adere direitinho e sai tudo as bolhas. Vocês podem ver, ó. Fiz para minha filha, ele fez bolha, mas eu deixei no sol e saiu todas as bolhas. Então essas foram as dicas. Terminou, passa o verniz spray. Secou o verniz, passa o contact por cima. E depois as bolhas que fizer, vocês faz um furinho. Passa a unha assim, onde tá o furinho com a agulha, que vai sair todo o ar da bolha. E deixa debaixo do sol. E esquece lá. Não precisa se preocupar, deixa lá no sol. Quanto mais quente, mais ele vai esquentar a cola, mais ele vai reagir em cima do verniz e ele vai esticar esse contact. Beleza, gente? Então, vamos lá aprender esse caderninho. E olha, para a próxima aula, que vai ser para semana que vem, olha que legal que eu estou preparando para vocês. Vou ensinar vocês como que eu fiz essa gueixa, tá? Vou disponibilizar o risco também, para se vocês quiserem fazer o seu próximo trabalhinho para o final de semana, beleza, gente? Então, um beijo, muito obrigada por vocês estarem comigo mais uma vez me acompanhando. Não esqueça de se inscrever no meu canal, não esqueça de dar o seu joinha, curte lá minha página, visita lá, porque não é tudo que eu posto no vídeo que eu fiz aula, tem coisa que eu coloco lá também. Então, se tiver sem ideia, dá uma olhadinha lá, pode copiar, a gente está junto para aprender e para crescer, beleza? Beijo, fiquem com Deus e vamos lá aprender! E aí, galerinha? Tá um pouquinho longe ainda, né? Mas vamos dar uma adiantada pra gente se divertir um pouco. Como eu mexo com extenso, então eu resolvi fazer o tal do caderno mágico que tá aí bombando esse ano aqui para as escolas, né? Então eu vou explicar pra vocês como é que eu fiz isso aqui. Peguei uma folha em branco. Peguei canetinha de várias cores, tá? Então, pacotinho com 12 e fiz aleatoriamente
esses quadradinhos aqui que vocês estão vendo aqui, tá vendo? Sem demarcar nada, ó, um lugar específico. E fazendo aí aleatoriamente. Eu vim preenchendo e assim eu fiz toda a folha de sulfite, tá? O jeitinho que vocês estão vendo aqui, ó. Fiz esse processo aqui com as canetinhas em toda a folha de sulfite. Depois que eu terminei de pintar, eu colei aqui na capa do caderno essa folha de sulfite aqui, que tá pintada. Certo? Colei aqui, passei a cola. De preferência, gente, dê preferência para uma cola que não tenha muita água, tá? Porque quanto mais água tiver a cola, você pode rasgar seu papel, fazer bolha. Então, eu indico para vocês a Cascorês, ou até mesmo da Toque Cri, ou alguma cola para artesanato. Isso aí você encontra nas lojinhas para artesanato, certo? Terminei de fazer isso aí. O que que eu fiz? Eu peguei o contact. Cortei um pedaço do contact. Colei aqui em cima, tá? Esse aqui é transparente, aquele tá com a folha embaixo, né, dele, dando a cola. Colei aqui em cima. Depois que eu fiz isso, agora a gente vai fazer uma misturinha. Certo? Olha, eu não sei se dá certo com tinta guache, mas o processo que eu vou passar pra vocês é com cola, tinta, né, pra artesanato. Então, eu tenho aqui... Vou até abrir aqui pra ele não sujar. Eu tenho aqui a tinta para artesanato. Eu vou jogar tinta preta aqui dentro. Ó. Depois que jogar tinta preta, você vai misturar detergente. De preferência na mesma quantidade que você colocar de tinta, tá? Um pouquinho mais, a mesma quantidade, mistura bem misturadinho, misturou bem misturadinho e a gente vem aqui, ó, passando na capinha. Passando em tudo aqui, cobrindo tudo. Espera secar, dá uma segunda demão. Para ele ficar uma pintura uniforme, você pode também passar um rolinho. Você pega um rolinho, molha ele na tinta. E passa aqui para ele ficar uniforme. Essas bolinhas aqui, depois ele seca. Então, vamos deixar secar um pouquinho. Eu já vou dar uma segunda demão, tá? Assim que tiver seco. E a gente continua. Tá tudo sequinho, a capinha. Então, agora eu vou começar. Como eu mexo com extensa, eu vou fazer o nome primeiro da minha filha. Como eu quero que o nome fique aqui na ponta, então eu vou começar da ponta pra lá. E aí, gente, é só vocês virem aqui, ó. Tá dando pra pegar? Ó. Vamos lá. Agora. Isso.
procurar manter a posição dele, né? Porque esse extenso, ele é um extenso de manuscrito. Então, vamos prevalecer, né? O desenho dele. Tá ficando bem legal. Só tomar cuidado, se borrar algum lugarzinho, vocês só pinta a pontinha de novo. Que é o J. Vamos colocar o J. Ai, gente, é só que eu vim com o palito, ó. Precisa nem fazer muita força. Você vem com o palito e vem tirando. Vendo bem facinho, bem legalzinho. Eu adorei a ideia. Decidi fazer aqui pra minha. Pra minha menina, pra ela ter um caderno bem diferenciado. Eu tenho esse extenso aqui, que é esse sapato. Eu vou colocar ele aqui mais pra cá. E vamos fazer ele aqui. Muito legal. Vou arrumar aqui. Depois a gente arruma. Tomar cuidado aí com os risquinhos, né? Na hora de fazer o contorno. Ele é bem sensível. Como eu falei, se borrar algum lugarzinho, se tiver algum lugar que borrar depois, é só você vir com a tinta preta e pintar de novo. Aquele lugar que borrou, só. Se você quiser, pra não demarcar muito, você pode só fazer o contorno. Tá vendo, ó, das bolinhas? Fica até mais bonitinho que você fazer ela toda fechada. Esse aqui é um extenso de sapato da Opa. Se você quiser, você pode pegar de outras marcas. Esse aqui é a mesma coisa, ó. Vem fazendo a volta. Eu acho que é mais bonitinho você fazer a volta do que preencher ele todo. Isso é minha opinião, mas aí você faz da maneira como você quiser. Vocês estão conseguindo pegar, gente? Bem facinho, né? Bem legal. Eu adorei. Quando eu vi, eu falei, ah, eu vou fazer pra minha filha. Porque ele é tão facinho pra riscar, nossa. Brincadeira de criança isso aqui, viu? Bem legal. Muito interessante. Fazendo todo o contorno. Ó. Sem segredo, só pegar o palito. Ele sai facinho. Não precisa de muito esforço. Esse aqui ele é um pouquinho mais difícil. Então, deixa eu apoiar aqui. Porque senão ele vai se enroscar com o de trás ali. É isso que a gente quer, né? Vamos apoiar aqui, porque ele é mais sensível, né? Por causa dessa tirinha fina aqui. A gente apoia o extenso aqui.
e vem fazendo. Tem mais uma bolinha aqui. Aí. Gente, olha que legal. Nossa, tão legal, adorei. Adorei. Tem aqui a frase eu te amo, que eu vou botar ela aqui em cima. Ó. Vocês estão conseguindo pegar, gente? É só, ó, só passar o palito. Sem nenhum segredo. Coisa mais simples do mundo. Esse eu usei com extenso, né? Se você quiser, você tiver um pouco mais de habilidade, você também pode fazer com a mão. Eu fiz pra você com extenso porque eu mexo com extenso, né? Então acho que é legal. Vou passar algumas ideias de extenso para vocês utilizarem aí no caderninho aí da filhinha de vocês, do filhinho de vocês. Tem vários temas também de menininho. Até mesmo aí a molecada aí adolescente, né? Uma ideia bem bacana aí para eles se divertirem aí nessas voltas às aulas. Coraçãozinho, só contornar o coração, que ele fica mais bonitinho risco do que você fazer ele fechado. Tenho aqui também uns arabesco, também, ó, vou fazer os arabesco. Bem legal. Bem facinho, né, gente? Bem legal, ó. Só contornar, ó. Sem segredo nenhum. Só vem contornando e o desenho vai saindo. Estão vendo aí, ó? Bem legalzinho, ó. Fácil, bem bonitinho. A borboletinha aqui, ó. Vamos fazer a borboleta também. Legal, né? Vou fazer mais um arabesco aqui em cima também. Aqui nesse caso eu não vou fazer a outra borboleta agora. Fazer só o arabesco. Olha, gente, vocês estão conseguindo ver aí, ó? Só seguir o risco do arabesco, bem facinho. E aí, gente, depois, para vocês protegerem o seu trabalho, para vocês não perder, o que que vocês fazem? Vocês passem o contact novamente por cima. A gente não cobriu com o contact, então você passa o contact novamente por cima, que é para ele não estragar. Pode colocar mais uns coraçãozinhos aqui.
E é isso aí, gente. Esse vai ser o caderninho da minha filha. Espero que vocês tenham gostado da ideia. Bem facinho, bem prático. Agora eu vou passar o contact aqui novamente, né? Pra não perder o trabalho. E assim que ficou. Espero que vocês tenham gostado dessa ideia do caderninho mágico. E aproveitem aí pro filhinho de vocês aí, pro comecinho das aulas, beleza? Beijo, ficam com Deus. E obrigado por mais uma vez estarem aqui comigo.